Mas de toda forma, Nuba, se você puder me ajudar um pouquinho. Te ajudar um pouquinho? Obrigado. Eu acordei mais cedo para encontrar que alguém invadiu aqui minha loja durante a noite. Eles não levaram muito, mas eu perdi. O que, rapaz? Um jarro da geleia especial da mamãe Samar? Eu suponho que você pode manter um olho nisso, você não poderia? Não, não acredito nisso. Eu sabia que poderia contar. Eu concordei com isso? Ok. Quase esqueci de entregar os itens que o cara já tinha pago antes. E um presente, por ter ajudado ele. Qual o presente? Deve ser um presente e tanto. Porque a situação aqui é abjeta. Ah, que esperou. Oh. Tá. Caraca, que ridículo isso. A minha mãe foi sequestrada. Eu aceitei pegar uma side quest. Que isso? Olha essa frase, ó. Assim, no vazio. Minha mãe foi sequestrada, mas eu aceitei pegar uma side quest. Tá bom, tá bom. Esse jogo só tem pérolas.